É isso aí, amigos do Mundo 4K. Estamos aqui com mais um vídeo. E nesse vídeo aqui eu quero apresentar para vocês esse Atari 2600 da Polyvox. É aquele modelinho que já vem com o processador e o Ryote soldado na placa, direto, né? E só o TIA vinha soquetado. Ele já vem também com a fonte interna. É um sistema que eu não acho muito legal, como vinha de fábrica, né? Eles puxam aqui o 110 direto para trás da placa, sendo ligado aqui com dois fios atrás dessa chave. E eu não acho muito certo isso, né? O ideal era eles, em vez de puxar o 110, puxar logo os 9 volts que sai para lá, né? Então, geralmente eu não falo isso nos vídeos, mas eu faço essa modificação. Eu puxo os 9 volts. Mas o que acontece quando eu puxo os 9 volts? Quando você põe ele na tomada, o transformador fica sempre ligado direto. Mas dependendo do tipo da jogabilidade da pessoa, às vezes ela já deixa isso no, na sua própria estante ou em algum console já ligado direto na tomada, né? Então só ligando por aqui. Mas se você for um tipo de pessoa que liga, desliga e embala, não vai ter problema. Eu prefiro fazer essa modificação para não correr o risco de morder aqui o fio ou a hora que estiver manuseando a placa com ele ligado na tomada, tomar algum choque ou até mesmo vazar o 110 volts que está aqui, né? Ou 220, porque ele tem uma chave seletora para a placa e acabar arruinando toda a placa, queimando tudo, né? Porque ele está bem próximo aqui da linha de 5 volts, então se esse 110 caísse na linha de 5 volts, ele queimaria os 3 CIs, né? E arrebentaria com a placa toda. E aí o prejuízo seria muito maior, né? Então eu faço essa modificação também. Bom, o Paulo Eric, que é o dono deste guerreiro Atari aqui, ele me disse que fazia um tempo que não estava funcionando, que a última vez o filho penou bastante para fazer ele funcionar, e ele disse se haveria possibilidade, né, de arrumar isso para que ele funcionasse melhor. Já disse que tinha um AVMod. Eu vou mostrar para vocês aí o AVMod que está nesse equipamento, e se tinha possibilidade de pôr um LED para poder indicar como ele ligaria. Bom, eu não decidi ainda como eu vou pôr esse LED, se eu vou fazer com que acenda aqui por baixo da chave, ou eu vou fazer algum furinho na carcaça, que eu não gosto, eu prefiro deixar a carcaça original. Não sou adepto de cortar, furar a carcaça, por isso que no meu AVMod eu puxo os fios aqui pela saída, né, normal, aqui pelo buraco normal da onde saem os cabos, né, tanto o AC como do RF, para não poder modificar a carcaça. Mas eu vou conversar com ele, aí a gente vai ver como é que vai fazer, se ele prefere que faz um furinho ou eu faço acender aqui a chave, né? Então tem um jeito aí que a gente consegue fazer com que brilhe aqui, e aí eu não preciso tá modificando a carcaça. Bom, por que que o Atari dele não ligava, né? Ou estava intermitente? Simplesmente tinha um fusível automotivo no lugar, né? Então, e daqueles bem antigos, olha, né? Aqueles que era usado em Fusca, Brasília, né? Então ele só tem contato aqui nas pontinhas, só que ele é muito maior do que a posição que estava lá, então ele estava encaixado de lado. Como ele é mais grosso que um fusível de vidro, ele deixou frouxo os contatos, então não funcionava. Então eu substituí por um fusível original, né, um de vidro, e assim já restabeleci a alimentação dos 5 volts, ele já voltou a funcionar. Porém, o tipo de AVMod que tem nele não é um tipo de AV que funciona muito bem em televisores novos, de LCD, plasma. Nos televisores de tubo ele funciona bem, né? E eu tenho aqui o esquema elétrico deste AVMod, é um esquema bem antigo, né? Eu acho que deve ter mais de 10 anos que isso aí roda na internet. Ele é constituído só por resistores, né? Ligado aqui nos pinos 2, 7, 8, 5, né? E na junção. Aqui é para pegar, no caso, o croma, né? E aqui pega o luma, então ele acaba misturando, e aí pela saída de um capacitorzinho aqui você faz ele funcionar. Então o AVMod que tem aqui é esse sistema. E aqui para o áudio, só um capacitor, né? Não dividindo os dois pinos, você tem mono, né? Então o certo era pôr aqui mais um capacitor, um resistor, né? Para você poder fazer o pull-up e fazer uma alimentação correta. Bom, esse tipo de AVMod é muito antigo, isso funcionava bem em televisores de tubo, né? Depois aí a gente vê aí alguns americanos desenvolvendo outro sistema, que nem o Ben Hake,
que colocou o AVMOD com dois trimpotes e um resistor. Já funciona, mas também não é lá muita coisa, né? Então, às vezes a gente perde definição. E esse daqui é o que acontece demais, né? O defeito que está dando nele, eu vou mostrar aqui o que acontece, olha. Eu tenho som, mas eu não tenho imagem. Por quê? Porque a imagem está muito fraca. É uma imagem que não tem brilho, né? E não tem potência para poder estar aparecendo. Então o som dá muito ruído, olha aí. Por quê? Porque neste caso aqui, a pessoa que fez a modificação, ele não separou do pino 12 e o pino 13 a trilha. Né? Por que que eu levanto esses pinos aqui e puxo? Para que ele não fique ligado no circuito original. E eu puxo direto do CI. E o AVMOD que está aqui, olha só, a pessoa que fez, vou ser sincero, né? É um porco, né? Porque ele soldou aqui de qualquer jeito, né? Não custava às vezes pôr numa plaquinha de prototipagem. Ele puxou aqui os resistores, soldou de qualquer jeito. Aí o capacitor ele soldou aqui. Eu estava olhando a trilha aqui, ainda está ligada no sistema original, né? Aqui ele soldou o fio terra aqui, ó, da junção do cabo AV. E o fio terra acaba encostando aqui onde era a soldagem do módulo RF. E aqui a gente tem 5 volts também, né? Provavelmente o que queimou esse fusível aqui foi isso, né? E eu não sei quem foi que substituiu por um automotivo. Bom, o que a gente vai fazer é isso. É tá substituindo aqui por soquete, trocando esses capacitores e arrancando essa nojeira desse AVMOD que a pessoa fez aí e fazendo um AVMOD como se deve, né? E dando uma revisão geral, uma limpeza geral em tudo. Eu vou ter que dar uma olhada também nos controles dele, né? Esse console aqui já tem algum conserto aqui, né? Dá para ver que tem alguns fios aqui sendo puxados pelos conectores DB9, já tem trilha partida, então vou revisar tudo isso daí e pôr esse Atari de novo para funcionar da forma que ele deve funcionar. Eu acredito aí que o Paulo Eric vai estar depois bem satisfeito com a conclusão de todo o serviço, né? Vai seguir aí algumas fotos de toda a operação, de tudo o que eu vou fazer. E depois, como de costume, a gente mostra aí a imagem dele no final, ele funcionando com todas as modificações. Ele mandou também todos os jogos, ele mandou na caixa, né? Numa caixa de um PlayStation, acho que 3, que ele tinha lá. Ele não tem a caixa original, ele enfiou tudo e acabou me enviando os dois controles, enviando todos os cartuchos. Eu vou dar uma limpada geral em todos os cartuchos aí, dar uma limpada nele, dar uma lavada nesse console que está todo empoeirado, né? Então vou ter que desmontar transformador, tirar tudo aqui, deixar ele todo limpinho e pronto para ser jogado. Então segue aí o resto do vídeo e logo logo a gente mostra o final.
isso aí, amigos. Continuando o vídeo aqui, agora estamos na conclusão e eu gostaria de mostrar aqui para vocês aqui o console já montado. E nesse console aí, conforme as fotos que vocês já viram, foi trocado algumas peças e feito uma boa manutenção, né? Como se devia. Principalmente ter arrancado aquela nojeira daquele AVMod que tinha, né? Que não funcionava direito. Uma coisa que o Paulo Eric pediu foi para pôr um indicativo que o console esteja ligado, pôr um LED, né? Eu não sou adepto de furar a carcaça para pôr LED aqui ou em algum outro lugar. O máximo que eu faço é uma iluminação indireta, né? Onde um LED ilumina aqui a chave. Em alguns casos dá até para substituir a chave aqui por uma daquelas que tem um LED em cima. Não fica muito bom, não fica muito legal, porque você acaba perdendo o original. E eu quero mostrar para vocês como ficou personalizado. Olha só que legal. Então, dá para saber que ele está ligado porque acende na chave. Olha só que legal. Então ele ilumina, né, por trás, aqui pela frente. A chave você sabe que está ligado. E dessa forma eu não estou mexendo no que é original do Atari, né? Ele não ilumina nas outras chaves, ó, é bem específico, né? Então ligou na chave power aqui, ele está funcionando. Bom, quero mostrar também a imagem para vocês aqui. Esse cartucho é dele mesmo, River Raid, e gostaria de mostrar para vocês a qualidade, né? Uma imagem muito boa mesmo, né? Você vê que está bem definida. Outra coisa impressionante, olha só. No helicóptero, dá para você ver que ele tem a faixa no meio colorida, né? Tem alguns AVMods aí que o pessoal anda fazendo que o helicóptero é todo pretinho, esse não, você percebe que tá aí as suas cores aí da forma certa, né? O som também ficou muito bom, né? Vou tentar jogar aqui, ó. Olha só. Ó, que legal. Então, ficou muito bom. Vou pôr aqui um cartucho aqui de mais jogos para a gente testar. Vamos pôr jogos aqui de 8 KB. E vamos ver aqui. Olha só. Olha só que legal. Muito bem. Bem definida a imagem. Olha só as skylines. Olha que imagem que esse console está dando, né? Perfeito. Muito bom mesmo. Eu acredito que o Paulo Eric aí vai ter muitas horas de jogabilidade com esse Atari aqui. Esse é um dos que ficou com uma das melhores imagens, né? E o que é impressionante, amigos, ainda não é o AVMod 2.0, porque eu vou estar lançando aí um outro tipo de AVMod. Esse daqui é o AVMod feito ainda com o transistor e o trimpote de 3K3. Olha, bem feitinho. Você tem uma excelente imagem, olha só, né? Algumas pessoas andou perguntando aí como é que faz para ter a imagem assim. Tudo isso é um conjunto, amigos. Tem que trocar capacitor, tanto o de 2200 micro como o de 4,7. Tem que rever o soquete se não está com mau contato, porque isso dá ruído na tela, certo? É tudo um conjunto. Se você fizer uma boa revisão no teu console, você vai conseguir obter dele uma imagem assim, ó. E aí você vai ter certeza que o console vai durar mais uns 30 anos. Então, Paulo Eric, eu espero que você tenha gostado aí do vídeo. E contamos aí com o seu joinha, o joinha dos amigos aí. E as perguntas aí, né? Vão divulgando o canal aí, ajude a gente a crescer, ajude a gente aí a compartilhar mais informações. Até o próximo vídeo, amigos.